Olá, bem-vindos mais uma vez ao programa Constelação no canal Ser das Estrelas. Eu sou Fabiane Hartmann, sou consteladora familiar, psicoterapeuta sistêmica e também terapeuta de várias outras técnicas que eu aprendi ao longo da minha vida e ao longo da minha caminhada. E eu estou aqui hoje para conversar com você um pouquinho sobre a Constela Ação. Através da psicoterapia sistêmica. O que que é isso? Bom, eu acho que quase todo mundo sabe o que que é terapia, né? É aquele lugar onde você contrata um profissional para você ser ouvido e para você também se sentir confiante e à vontade para poder ter um pouquinho de compreensão sobre você mesmo. E é isso também que a psicoterapia sistêmica propõe para você, através de um olhar sistêmico, através de um olhar das constelações familiares. E por que que eu estou trazendo a psicoterapia sistêmica? Porque através dos meus atendimentos e ao longo da participação de mais de 15 anos em constelações familiares, eu confesso para vocês que por muitas vezes eu tive dúvidas durante as constelações, os processos e o que que viria depois. Por quê? Bom, as constelações, elas já existem há mais de 20 anos, né? Foi fundada por Bert Hellinger, assim como muitas pessoas já sabem, outros ainda não. Tem muita gente que ainda não conhece as constelações familiares, nunca ouviu falar. Né? E tá tudo certo, tá tudo bem, porque nem todo mundo tá buscando o autoconhecimento, nem todo mundo tá buscando por terapias, por alternativas, porque tem uma vida muito corrida, não acredita, enfim, tem N motivos. Tá tudo certo. Então, o que que acontece? Através das constelações familiares, que eu venho participando há mais de 15 anos, como eu disse, eu sentia falta muitas vezes de um acompanhamento e de repente entender o que que tinha acontecido ali durante as constelações familiares. Porque, caso você não saiba, mas eu vou te contar, no começo, as constelações familiares, elas eram muito misteriosas para quem estava assistindo e até para quem era o cliente constelado, que a gente chama dentro das constelações. Normalmente, o constelador, ele chamava o cliente sentava ao seu lado e comentava com ele: "Ah, eu quero resolver tal questão. Tô com problema de dinheiro, ou tô com problema no meu casamento, ou tô com problema no meu trabalho. As coisas não estão dando certo, não sei o que, não sei o que". Enfim, independentemente da sua questão, o constelador ele ouvia você um pouquinho, você fala pouco, e aí, com cada constelador, dentro dos representantes que estão dentro da sala, chamava um ou outro, ou faz o próprio cliente escolher alguém para constelar, para representar um papel, alguém dentro do seu sistema familiar ou empresarial, ou de acordo com a sua questão. Então, os representantes, eles servem para fazer as representações dos papéis, para nos mostrar aquilo que o cliente está questionando. E é tudo muito lindo e muito válido. E normalmente, os representantes não sabiam quem eles estavam representando. Por quê? Simples, porque assim fica mais fidedigno às questões, né? Aí você percebe que aquilo realmente é verdadeiro, porque a pessoa não sabe quem ela está representando. Ela simplesmente sente no campo morfogenético, no campo dela, no campo de informações que a pessoa traz, aquilo que é preciso ser visto. Então ela faz movimentos sistêmicos, que nós chamamos, né? Que é caminhar, é sentar, é andar, é olhar para um lado, olhar para um outro, virar. Enfim, existem vários movimentos que a pessoa faz de forma consciente, mas ela não sabe por que que ela está fazendo aquilo.
Então, ela está ali representando alguém dentro do sistema do cliente, do paciente que vem para fazer as constelações, tá? E não sabia o que estava acontecendo. E muitas vezes, então assim, de repente você chamava uma pessoa para representar um aspecto, ou alguém da família. Aí chama outra, chama outra, chama outra, várias pessoas participando de uma constelação familiar. No fim, quem estava constelando, o cliente, às vezes ficava perdido no meio da constelação e não estava entendendo nada do que estava acontecendo, né? Só o constelador, que tem aquele olhar, que é de certa forma um intérprete do campo que está acontecendo ali dentro desse sistêmico, do campo da constelação familiar, é que vai entender e que vai explicando e fazendo as soluções e os desemaranhamentos dentro do sistema e resolvendo a questão, tá? De certa forma. E aí, o que que acontece? A gente saía, ia para casas com dúvida. Tipo, quem era aquela pessoa? O que que ela estava representando? O que que ela estava fazendo ali? Por que que ela teve que falar isso? Por que que ela teve que falar aquilo? Por que que aquela outra estava deitada no chão? Por que que aquele outro chorou? E ficava assim, ficava com aquela dúvida e não resolvia exatamente, profundamente a sua questão. Ficava com aquela dúvida. E até hoje eu percebo que muitas vezes as pessoas vêm para a constelação e não sabem nada sobre constelação familiar. Vêm muito cruas, digamos assim, né? Não têm o conhecimento de que as constelações funcionam através das ordens do amor, que a gente vai falar aqui agora para repetir. Para quem já sabe, eu sinto muito, mas é sempre. É bom a gente falar de novo porque a gente esquece, né? Então, a lei da ordem ou hierarquia, que aquele que tem, que vem primeiro tem precedência. Depois tem a lei do pertencimento, onde todos têm o jeito a pertencer a um sistema. E depois vem a lei do equilíbrio entre o dar e o tomar, né? Então, assim, os pais dão a vida e a gente toma a vida dos nossos pais. Cada uma delas é explicada em vários vídeos de constelação familiar por aí. E depois, talvez eu grave um vídeo falando sobre isso, ou acho que até já falei sobre isso no primeiro vídeo que eu gravei sobre constelações familiares, tá? Mas eu sempre explico para as pessoas, dentro da constelação, dentro da sessão de constelação familiar, o que que é. Eu faço um pequeno resumo do que é cada uma dessas leis que funcionam, as ordens do amor, que são leis sistêmicas que foram descobertas. E a gente entendeu que se a gente não segue essas leis, a nossa vida fica travada, a gente para. Acontecem os problemas para serem vistos pela constelação familiar. Então, diante dessa deficiência, digamos assim, desse conhecimento, porque hoje em dia, e acho que sempre assim, acho que muitas pessoas são curiosas e querem entender o porquê que as coisas acontecem do jeito que acontecem. Ou o porquê que eu tenho que concordar com as coisas como são. Por que que eu tenho que concordar com uma mãe difícil? Um pai ausente? Uma traição? Um roubo? Né? Com as coisas que acontecem na nossa vida, para que a nossa vida flua. Então, eu decidi falar um pouco sobre as psicoterapias sistêmicas que eu faço, tá? Porque eu senti essa necessidade de explicar para as pessoas um pouco mais profundamente do que são as constelações familiares e até, de certa forma, fazer um acompanhamento para a pessoa. Então, por exemplo, você quer constelar um tema e você não sabe muitas coisas sobre as constelações familiares. Então, eu sugiro que você primeiro faça uma psicoterapia, pelo menos uma sessão de psicoterapia. Porque aí a gente vai conversar e eu vou entender qual é a sua questão, aonde estão as suas dores, as suas maiores dificuldades. E normalmente quando a gente conversa, a gente vai percebendo que de repente aquilo que você está preocupado ou o ponto, a questão que você quer trabalhar, não é exatamente aquela. A gente consegue ir cavando e descobrindo através da conversa qual é a real questão, o que realmente está te incomodando, o que realmente está prejudicando ou, digamos assim, impactando ou até, como que eu poderia dizer, travando a sua vida,
né? Que você não consegue ir para frente, você corre, corre, nada, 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 e parece que está sempre contra a maré, e a coisa não vai, não flui. Então, através dessa conversa, dessa sessão psicoterapêutica, eu consigo identificar, e aí sim, depois da gente identificar qual é o real problema, a gente pode fazer uma constelação familiar, já com você sabendo por que que você precisa de uma constelação familiar, né? O que que implica uma constelação familiar? Quais são as falas, o que que é importante dentro de uma constelação familiar? O que que eu tenho que fazer depois de uma constelação familiar? Porque aqui a gente fala de constelação. Por que que eu escolhi esse nome para esse programa? Exatamente por isso. Porque você precisa não só sentir, saber e ver através das constelações aonde você tem bloqueios, aonde você precisa mudar e também o que você precisa fazer, agir. É a ação que você faz depois da constelação, para que os efeitos continuem. Quais são as mudanças efetivas que você precisa fazer? Então, o que que acontece? Depois de uma constelação familiar, também é interessante a gente fazer uma sessão para verificar se ficou alguma dúvida, para saber se de repente você percebeu alguma mudança, alguma diferença, se algo te incomodou, se você. Enfim, qualquer situação que de repente você precise questionar ou você percebeu que. Ou não entendeu ou não concordou, enfim. É muito importante a gente fazer sim uma sessão psicoterapêutica, tanto antes quanto pós, tá? E também tem pessoas que de repente nem precisam chegar a fazer uma sessão de constelação. Às vezes, só com a sessão de psicoterapia sistêmica, a gente conversando, você já soluciona, você já entendeu o problema. Por quê? Porque dentro da psicoterapia sistêmica, a gente faz mini constelações. É isso que acaba acontecendo. A gente acaba tocando no ponto que precisa ser tocado, né? E aí, ótimo, resolvido numa sessão, numa simples sessão. Simples entre aspas. Porque vamos combinar que as nossas questões normalmente não são simples. São coisas que realmente nos incomodam. São coisas que realmente a gente quer resolver e que não entende o porquê que está acontecendo na nossa vida. Então é muito bom se você puder vir, se você puder fazer uma sessão de psicoterapia sistêmica para a gente conversar, para a gente entender qual é o seu ponto, para verificar as situações, o que que pode ser olhado, o que que pode ser resolvido, porque aí você já começa a fazer um movimento de cura para o seu sistema. Um movimento de desemaranhar, de desenrolar a sua vida, o seu sistema e conseguir resolver as suas questões. É mudar o seu olhar. Eu gosto muito de trazer essa visão das constelações familiares, que nós temos uma determinada visão e a gente tem uma visão limitada sobre as coisas, né? Então, daqui onde eu estou olhando, eu vejo uma porta à minha frente, eu vejo um sinal, eu vejo maçaneta, etc. E daí onde você não está vendo nada disso. Porque você está num outro ponto de vista, percebe? Você está olhando para mim com uma câmera, você está vendo meu computador, você está vendo uma cortina, você está vendo um papel na parede, ali uma mesa, aqui, né? Então, você não vê o que eu estou vendo aqui ao redor. Tudo aqui está em volta de mim. E as constelações fazem isso. Elas vêm te mostrar tudo o que está ao redor de você. Vêm te mostrar outros pontos de vista que a gente não consegue ver no dia a dia. A gente só consegue ver um ponto, normalmente, né? Imagina que você está numa estrada e você está num carro e você está dirigindo. Aquilo que você vê, você está focado ali na estrada, você está prestando atenção no espelho retrovisor, nos espelhos laterais, em quem está à sua volta. É diferente de quem está de passageiro. Concorda? O passageiro vai ter outra visão, completamente diferente. Completamente não, óbvio que em partes ele vai ver muita coisa igual você, que está à frente.
Mas o que está na lateral dele, ele vai ver muito mais. E o que está na lateral do motorista, o motorista vai ver muito mais. Então, assim, duas pessoas estão olhando para a mesma direção, indo para o mesmo caminho, mas cada uma tem um ponto de vista diferente. E é muito importante que a gente perceba que, de repente, vamos colocar aqui numa empresa ou dentro do seu relacionamento, você perceba que cada um tem um ponto de vista. E aí muitas vezes dá os conflitos. Então, como seria você, de repente, olhar através do olhar das constelações familiares, do olhar sistêmico, e perceber que existem outros pontos de vista? E que nenhum está certo, e não tem certo e errado, apenas pontos de vista diferentes. Onde todos podem estar olhando para o mesmo lugar, mas ver coisas diferentes. E quando a gente percebe isso, e a gente pode concordar com isso, de repente fica mais fácil e mais leve de seguir o caminho. Então eu quero convidar você a fazer uma psicoterapia sistêmica, fazer uma constelação familiar se for preciso, e continuar no seu caminho, continuar no seu processo. Você é importante. E você é a alegria dos seus antepassados. Você sabia que quando você resolve olhar para uma questão sua, você está honrando o seu sistema familiar? É muito maior do que você pode imaginar. O que você faz para você, você está beneficiando não só você, mas todo o seu sistema. E é maravilhoso isso, porque você acaba sendo abençoado por todos os seus antepassados. Isso é lindo, isso é gratificante. E eu convido você a experimentar, a conhecer, a conversar comigo, informalmente, se você quiser. Então me manda um WhatsApp, me manda uma mensagem e a gente marca um horário para a gente conversar, para a gente bater um papo. Assim eu posso esclarecer suas dúvidas e perceber se a gente precisa ou não fazer uma sessão de constelação familiar ou se de repente sessões de psicoterapia sistêmica ou os dois, por que não? Tá ok? Eu espero ter esclarecido, eu espero ter te ajudado de alguma forma, e eu peço que se você sentiu que esse vídeo pode te ajudar ou ajudar alguém da sua família, algum de seus amigos, peço que você compartilhe esse vídeo. Divida com outras pessoas essas informações. E por favor, coloque aqui nos comentários as suas dúvidas, as suas sugestões, as suas questões, que eu vou ter a maior alegria em responder. E assim você vai estar contribuindo com você mesmo e também com muitas outras pessoas que às vezes têm dúvidas, mas não sabem aonde perguntar. E aí você perguntando, você vai estar ajudando essas pessoas. Isso não é legal? Muito bom a gente poder estar sempre ajudando uns aos outros e servindo uns aos outros. Esse é o meu propósito, é de servir, ajudar e contribuir com um mundo melhor para todos nós. Afinal de contas, estamos todos no mesmo planeta. Somos todos um. Somos todos uma família, uma humanidade. E também te convido para assistir os nossos colegas aqui do canal Ser das Estrelas. Venha e participe, assista, que vale muito a pena. Eu tenho certeza que você vai encontrar alguma mensagem que vai tocar seu coração. Gratidão por ter me assistido e até o próximo vídeo. Aguardo vocês. Beijos.